essa é uma reportagem que eu preferia não dar. Eu falo isso sempre com vocês aqui. Por que tudo isso? Porque, querendo ou não, a gente acaba estreitando relações com pessoas que ora são, melhor, pessoas que são policiais militares, outras, em outras ocasiões, federais, policiais civis. Mas no caso que me entristece hoje é que policiais militares e civis trocaram tiros entre si no bairro Castelo, que fica na região da Pampulha. Testemunhas contaram que policiais civis e militares teriam se desentendido e trocado tiros numa pizzaria do bairro Castelo. A reportagem é da Etel Correia, eu trago os detalhes para você. Vamos lá. O helicóptero da polícia sobrevoou a região logo após o tiroteio. Das janelas dos prédios, moradores do bairro Castelo acompanharam a movimentação na rua no meio da noite. Segundo testemunhas, a confusão começou dentro da pizzaria, uma discussão entre pessoas que estavam armadas no local e que terminou do lado de fora. Eu vi uns tiros e depois o helicóptero ficou aí, deve ter ficado uns 10 minutos aí em cima do prédio aqui. Foram muitos tiros? Ah, deve ter sido 6 tiros por aí, 6 ou 7 tiros. Só reclama muito de barulho até altas horas. Entendeu? Confusão, briga, sempre tem briga. Agora, tiro não é sempre, né? Não, não. É a primeira vez que eu fiquei sabendo. 5 minutos depois vieram várias viaturas, depois escutaram, né? Várias viaturas, polícia, o helicóptero da polícia também fazendo buscas em cima dos prédios, ver se alguém tinha fugido pelo telhado, alguma coisa desse tipo. O motivo da briga, que envolveu 3 policiais militares e 2 civis, ainda não foi esclarecido. Mas segundo moradores vizinhos aqui à pizzaria, foram feitos vários disparos e houve correria do lado de fora. 2 tiros atingiram de raspão este poste, mas ninguém ficou ferido. Os policiais foram levados para a central de flagrantes, ouvidos e liberados. A corregedoria foi acionada e acompanhou os depoimentos dos envolvidos. De acordo com o boletim de ocorrência, a versão dada pelos militares é de que um investigador da Polícia Civil teria mexido com a moça que estava com um soldado. Ele não gostou e teve início o desacerto, que acabou envolvendo outros militares que estavam com o rapaz. As armas usadas pelo soldado e pelo policial civil foram recolhidas pela corregedoria. Então tá, então vamos lá. Vamos imaginar que essa troca de tiros tenha acontecido porque a polícia civil encontrou no militar a figura de um bandido. É o padrão. O oposto também ocorre. Algum militar encontrou no civil um bandido, revidou o tiro. Agora, se não tiver acontecido isso, se os senhores, policiais civis e policiais militares, não tiverem, obviamente, uma boa, não vou te chamar de desculpa não, uma boa explicação para esse fato, que da outra vez nós mostramos aqui, policiais mortos, sabe-se Deus, na estrada de ferro, policial militar está tomando punição até hoje, mas eu quero olhar bem no olho de todos os policiais civis que me acompanham, militares que acompanham, guarda civil metropolitana, guarda municipal, traz aqui para mim, meu time. Policial civil, aqui, policial civil, policial militar, que troca tiro na rua, uns com os outros, se não for para poder prender o outro em flagrante delito, é bandido. É bandido. Policial que usa a arma que ele tem para poder fazer disparo, porque o outro mexeu com a mulher do outro fulano, é bandido, é idiota, é chifrudo, é bicho. É boca aberta, é idiota, é tudo isso. Aí tem gente que fala assim, você protege muito a polícia. A polícia, instituição, vou proteger até o final. Agora, pessoas que passam em concurso da polícia militar, da polícia civil, ganham o direito de saírem armados para a rua fora, muito mais para se protegerem, né? Pela figura que tem, e chegam lá, se desentendem e acham que pode sacar a arma e atirar no outro, é bandido, isso é papel de bandido. Tá certo? É papel de bandido. Então, a polícia militar e a polícia civil, através das suas corregedorias, vão apurar o que aconteceu. Mas para não dizer que eu fico passando a mão na cabeça deles, tá aí a minha frase. Policial militar, policial civil, que sacou a arma, que atirou um no outro, sem que houvesse um delito, um crime em curso, praticado pelo alheio, é tão bandido quanto qualquer bandido que está dando tiro no meio da rua aí. Contra a polícia civil e contra a polícia militar. Rafael, comigo, Rafael. Mais uma vez. Isso aí dá trabalho demais hoje. Rafa.
Oi. Você conhece bem aquela região, né? Conheço bem. Avenida dos Engenheiros, Stanley. É uma das mais famosas do bairro Castelo. Sim. Na região da Pampulha. Né? É uma avenida importante que liga o bairro Alípio de Melo ao bairro Ouro Preto. E esse restaurante especificamente, Stanley, sim, é um restaurante que ele fica muito cheio, Stanley. Certo. São muitas mesas, cadeiras espalhadas ali nessa calçada. Arrisco dizer ali que mais de 100 mesas, pelo menos, são colocadas ali nos finais de semana. Entendi. Agora veja você quantas pessoas correram risco ali. Pois é, treinados para proteger a população, treinados para investigar crimes dessa natureza, agora se acham no direito de, por defender, sabe-se Deus se é verdade ou não a fala da Etel, por defender a namorada ou a moça, acho que podem sacar o revólver e dar tiro a esmo no meio da rua aí, Rafael. E você colocou muito bem, né, Stanley? Não é uma briga entre instituições ali, no caso, né, devia ter cerveja no meio, né? Aí você envolve bebida, aí o camarada tá armado, imagine você, né? É o resultado, né? Acontece o que tá, que é matéria aqui nossa agora, Rafael. Acontece que a população perde a credibilidade na instituição, e olha o que eu tô falando, na instituição, por causa dos seus membros, dos membros que a compõem, alguns deles. Porque eu acho difícil aqui encontrar alguém que venha mandar para nós um parabéns para você, dado à Polícia Civil pelo trabalho bem feito, dado à Polícia Militar pelo trabalho bem feito, porque, na opinião da população, da grande maioria, eles não estão fazendo mais do que a obrigação. Exatamente. Mas quando acontece um tiroteio desse, Rafael, todos vêm criticar. Né? E são agentes de segurança, né, Stanley? E colocou, eles colocaram pessoas em risco ali, agentes de segurança que com atitude impensada, eles colocaram em risco todos os frequentadores daquele restaurante ali. Falou tudo, e a região toda, né, Rafael? E a região toda. A região toda. Né? Quem aguenta isso? Obrigado mais uma vez, irmão. Bairro Castelo, Stanley, só para lembrar aqui, pois não. O bairro do Castelo, ele é alvo aqui de várias reportagens por conta da insegurança. Né? Inclusive, Rafael, de falta de batalhão ou de batalhão lá na região, que não estaria dando para a população do bairro Castelo e da região da Pampulha como um todo aquela sensação de segurança. É isso aí. Aí quando alguém vê um policial militar, um policial civil trocando tiro entre eles, fica difícil perguntar assim, qual dos dois é o bandido? E brigam conosco aqui por cobrar mais segurança, né, Stanley? É, aí o Rafael matou a pau. Podem a qualquer momento me interpelarem aqui. Para mim, policial civil, qualquer que seja ele, que dispara arma de fogo no meio da rua, que não seja no exercício o cumprimento do dever legal, que seja para poder resolver problema particular, é bandido. Tá certo, Rafa?